Uma caravela. Imaginemos 1503. Nova terra, um novo mundo, com sua cara bela.
abordar. Vento que soprou de Portugal, história de um navegador. Uma feitoria se estabeleceu. Foi a primeira vez que alguém te conquistou. Cabo Frio, terra do Cabo Frio, 500 anos de história pra contar. Cabo Frio, terra do Cabo Frio, Américo Vespúcio, desbravador do mar. Foi a primeira vez que alguém te conquistou. Cabo Frio, terra do Cabo Frio, 500 anos de história pra contar. Cabo Frio, terra do Cabo Frio, Américo Vespúcio, desbravador do mar. História pra contar, 500 anos de história, 500 anos de história, 500 anos de história pra contar, 500 anos de história, 500 anos de história. A relação de um navegador com a história de um povo, uma cidade, um país, se desenha a partir da descoberta de um novo mundo. Em 1492, Cristóvão Colombo descobre a América e descreve o que vê. Não se cansam meus olhos de ver plantas tão formosas e tão diferentes das nossas. Colombo suspeitava da farta existência de ervas e árvores, boas para a medicina de especiarias e para a tinturaria. A flora do Novo Mundo começava já a despertar o interesse de todos no Velho Mundo. Isto preocupava Colombo, que relata aos reis católicos da Espanha os riscos da concorrência. As viagens ao Novo Mundo se sucedem. Numa delas, Pedro Álvares Cabral descobre o Brasil. Uma naveta de mantimentos da frota de Cabral retorna a Portugal com informações ao rei Dom Manuel de que o descobrimento não foi de uma ilha, mas sim de terra firme, na margem ocidental do Atlântico. O rei de Portugal guardou a notícia e só informou aos reis católicos da Espanha, em 1501, a terra achada, a que se pôs o nome de Santa Cruz. Dom Manuel, ao mesmo tempo, já preparava nova expedição para explorar as terras descobertas por Cabral. É chegada a hora de os portugueses entrarem em cena e duas missões oficiais de reconhecimento das novas terras são enviadas ao Brasil. Uma em 1501, outra em 1503. A relação de um navegador com a história de um povo começa a ganhar contornos definidos. Já existem as terras, a terra de Santa Cruz. E o navegador começa a fazer parte da cena. Seu nome? Américo Vespúcio. Começa a construção de vínculos com a história que ainda inspira a arte, alimenta os sonhos e provoca ambicionados pesquisadores e estudiosos ainda 500 anos depois. Este navegador florentino, a serviço de Portugal, zarpou em 1501 para o reconhecimento e possível exploração da costa ocidental do Atlântico. Poucos são os documentos que perpetuam a trama dos antecedentes e ocupação das novas terras descobertas por Portugal. Desta e de outras viagens, sabe-se muito pouco. Mas tudo que se sabe de consistente
partiu dos estudos da saga deste homem, que viria a se tornar o padrinho do Novo Mundo. Personagem complexo e contraditório, Vespúcio forjou, em torno de si, muitos mistérios. Em livros, pesquisadores e historiadores revelam o perfil de Vespúcio como nascido em berço de ouro, parente e amigo de embaixadores, cardeais, filósofos, pintores e poetas. Vespúcio era rico e chique. Conheceu Colombo no ano da descoberta da América. Foi suficiente para merecer a admiração e respeito do descobridor do Novo Mundo, que denominaria as terras descobertas de América. Uma singela homenagem ao admirável amigo, mesmo tendo Américo, mais tarde, trocado a Espanha por Portugal. Vespúcio, em suas primeiras impressões da viagem de 1501, julgou serem as novas terras pobres em perspectivas econômicas, com as oportunidades comerciais se limitando ao pau-brasil. Das informações de Vespúcio, Dom Manuel resolveu privatizar a exploração do novo território, confiando a tarefa a Fernando de Noronha. O contrato foi firmado, e Vespúcio também marcava a presença neste fato, já que tinha influência junto às pessoas envolvidas na questão. A meta era fazer uma feitoria, que operaria também como um posto para recolhimento do pau-brasil. Esta seria a segunda missão exploradora enviada para a terra de Santa Cruz. Também desta fazia parte Américo Vespúcio. Já se vivia o ano de 1503, quando a nova expedição seguia para os inexplorados territórios do Atlântico Sul Ocidental. São poucas as informações sobre esta expedição, mas o que se sabe, mais uma vez, veio de Vespúcio através de sua letra. Ele fala de perigos e aventuras, onde se refere ao naufrágio da Nau Capitânia e da descoberta da Baía de Todos os Santos. Demarca a distância entre a Baía e o novo porto encontrado ao sul. A partir daí, Américo Vespúcio, com suas revelações, começa a inserir Cabo Frio em sua rota de ação. Em seus registros, ele diz que depois de 2 meses na região da Baía de Todos os Santos, navegou ao longo da costa 260 léguas para o sul, até chegar a um ponto onde ficou resolvido que seria construída a fortaleza-feitoria. Isto significa dizer que as medidas situam Cabo Frio como referência das 260 léguas ao sul da Baía de Todos os Santos. E mais, de onde instalaram esta feitoria, citada por Vespúcio, em 5 meses providenciaram o primeiro carregamento de pau-brasil e reuniram 24 sobreviventes do naufrágio da Nau Capitânia para instalar, nas novas terras, fortaleza-feitoria a defender o espaço. 5 meses depois, Vespúcio e seus expedicionários decidiram retornar a Portugal sob a justificativa de que não poderiam seguir com a exploração da costa. Ele se dava por satisfeito com o ponto escolhido para a instalação da feitoria. Que ponto é este? Pelas medidas, Cabo Frio. Está assim documentado e reforçado. Foram deixados 24 tripulantes em terra, com mantimentos para 6 meses, 12 bombardas e muitas outras armas. Tudo isso instalado no primeiro estabelecimento erguido pelos europeus na América do Sul. Um misto de forte e feitoria. Para chegar até ao Cabo Frio, o resgate histórico feito por pesquisadores relata: 6 embarcações saíram de Lisboa,
reabasteceram de provisões no arquipélago de Cabo Verde e voltaram a velejar para a costa africana de Serra Leoa, de onde iniciaram a travessia do Atlântico. Na proximidade de Fernando de Noronha, a nau Capitânia se perdeu e a frota remanescente se dispersou. Em Fernando de Noronha, novas posições para seguir viagem, e Vespúcio, com seu comboio e num pequeno navio, ruma para a Baía de Todos os Santos, descoberta na viagem de 1501. 2 anos depois, ali, Vespúcio aguardou por 2 meses as demais embarcações da frota. Esperou em vão. Decidiu, então, seguir para a exploração da costa brasileira. Percorreram 260 léguas ao longo da costa e chegaram a um novo porto. Chegaram ao Cabo Frio, escala final e decisiva. Começou o trabalho de reconhecimento da área e em 5 meses fizeram o primeiro carregamento de pau-brasil. Pacificaram índios da terra e construíram a fortaleza feitoria, guarnecida por 24 cristãos e 12 bombardas. Tudo em ordem e próximo a meados do ano de 1504, Américo Vespúcio aproveita o vento sudoeste e retorna a Portugal. Enquanto esteve aqui, este navegador fincou o alicerce de uma nação que até hoje vive o fascínio da busca de detalhes do início de sua ocupação pelos europeus. Vespúcio fincou o alicerce de um país e construiu uma relação eterna com seu povo. Geração por geração, revive suas origens e se depara com a existência deste navegador que se aventurou pelo novo mundo, viveu a saga da exploração do desconhecido que fez a todos conhecer. E cumpriu a missão de propalar as maravilhas de um lugar diferente, inusitado, com nativos dispersos no conceito e no pudor, soltos, livres e de vida saudável. O navegador que aportou no Cabo Frio chegou, viu e gostou. Viveu e conviveu fantásticos 5 meses. E se foi. Mas, depois de 500 anos do tempo em que esteve aqui, Vespúcio parece nunca ter saído. De volta ao Velho Mundo, tratou de narrar suas façanhas e o que viu e viveu no desconhecido mundo. Um mundo da inocência, de gente com o corpo descoberto e costumes estranhos, muito estranhos. Vespúcio, no que falou e no que escreveu, deixou a todos perplexos com o inacreditável, inimaginável, o irreal, o utópico. Parecia utópico mesmo. O que narrou inspirou o filósofo inglês Thomas More, que escreveu seu clássico A Utopia, tendo como personagem principal o marinheiro Rafael Itrodeu, companheiro de Vespúcio, que com outros 23 homens permaneceu na feitoria erguida em Cabo Frio. Este livro fala de um mundo igualitário, onde nativos viviam em perfeita harmonia política, social e ecológica. A utopia se tornou um clássico do pensamento humanista e uma forma de todos idealizarem a América numa visão de contraponto e crítica à velha Europa.
De suas quatro supostas viagens ao Novo Mundo, duas o trouxeram ao Brasil. Uma o fez chegar a Cabo Frio e ficar. Ficar para nunca mais sair. Américo Vespúcio continua aqui. Este desbravador sempre esteve aqui. Ele está aqui agora, 500 anos depois de sua chegada, para ajudar um povo a redescobrir Cabo Frio, a resgatar sua história, sua memória. A memória de uma cidade que conta a história do começo de um país chamado Brasil.